Olá, sou aluna do IF Goiano Campus Posse, curso técnico em agropecuária integrado ao ensino médio. Vou apresentar uma maquete de célula animal feita pelas alunas Ana Luísa, Micaele, Raíssa e Viviane. Materiais utilizados: um bolo, massinha de modelar, macarrão, tinta guache, feijão, chantilly e uma maçã. Ingredientes do bolo: 2 massas prontas de bolo, 5 ovos, 3 copos de leite, 4 colheres de manteiga. Vamos começar produzindo o bolo. Depois de pronto, iremos cortar a metade, como mostra na foto, e adicionar o chantilly. Começamos a fazer o núcleo com uma maçã cortada e pintamos com tinta guache. Fizemos o nucleolo com massinha. O núcleo é considerado o centro de controle das atividades da célula e também o local onde estão armazenadas as informações genéticas. Produzimos o retículo endoplasmático rugoso e liso com massinha. O complexo de Golgi tem como principal função o armazenamento, transformação e exportação da substância das células. Foi produzida com massinha. Lisossomos estão envolvidos em outras atividades celulares, como reparo de membrana e secreção. Fizemos pequenas bolinhas e colocamos dentro da cestinha de massinha. Vacúolos são raros e não têm nenhum nome específico. Contudo, as células do tecido adiposo possuem vácuolos repletos de gordura, que servem como reserva energética. Sua função é digerir as estruturas da própria célula para reaproveitá-las. Também foi feita com massinha. As mitocôndrias são as organelas responsáveis pelo processo de respiração celular, um processo de obtenção de energia que acontece na presença de oxigênio. Utilizamos massinha e miojo. Para representar os ribossomos, pintamos os caroços de feijão de preto. Ribossomos são as estruturas responsáveis pelo processo de síntese proteica. Para fazer os centríolos e o citoesqueleto, usamos macarrão. Centríolos são estruturas celulares que auxiliam na divisão celular, mitose e meiose. Funções desempenhadas pelo citoesqueleto é dar a forma e sustentação às células. Vamos montar a nossa maquete e ficou assim. Utilizamos materiais que tínhamos em casa e fáceis de ser encontrados.